pegou duas? Olha que coisa feia. Olha que coisa bonita. Bicho é bonito mesmo. Olha o pulo que eu tô mandando. Parece um torresminho, ó. Cara, todo cremosinho, ó. Aí, ó. Vai pro store, gordão. Olha só, mano. Bicho é brabo mesmo, hein? Ah, azulejo tem que quebrar a parede. É, nossa. Põe azulejo aí. Põe azulejo no fundo ali, ó. Bicho é feio, mano. Vou postar, viu? Cadê seu carro? Oxi. Você é louco, os caras estão tá me trolando, até filmando. Cadê você? Tá assustando, você olha ali, você não viu? Vocês descendo, seu lixo. Olha se o carro dele é levar lá. Aí, meu Rocha, vai pro Prost também, igual nós aqui, mostra aí. Vai pro Prost também, peça essa piruquete. Como é que vai pro Prost, aquele cabelo? 30 anos mais jovem. Vai morrendo, parece uma puta. Aí, é do Job, ó. Aí, ó, 150, uma horinha aí, ó. Aí, ó, do Job, aí. Não se deu, não se deu. 150, uma hora, esquece tudo aqui. Falou, é nóis. Falou, valeu, mano. Cara, valeu. Esse é... Aí tá o velho tá aí, ó, fitinha. Ia tá milhão. Ô filho da puta! Ah, você foi fazer o negócio? Ele é foda, mano. Caramba, que sério? Que você parafusou mesmo? Furando o palito. Você tá filmando ali, você é foda. Você vai... direita, tá bom, direita, você envernizou? Olha lá o mandado lá, o cara cortou a foto. Vambora, cara. Beleza. Não, não vai lá pro terminal, o cuzão. Mas já melhorou, mudou a cara, ficou bom, não ficou? Só que o dedo não toba desse cara aí, eu vou. Esse Pedro é chato, bicho. Vai, ô. Que porra é essa? Olha, que é louco. Cara, tá igual a piscina. Ô, Pedro, para com esse bagulho, mano. Marceneiro, eita porra. Ô, o negócio da bike, se você for vender, dá um toque lá, tá pô. Bom, cara, tá vendendo uma bike da hora, a bike 800 dele. 800 conto você 800 pagou, Marceneiro? Hã? 800 reais. Não, não. 300 conto ele pegou a bike. Por que ele tá comprando as coisas? Por que é o Marcelo 12 Moambina? Marcelo. Ele comprou tudo os lados lá no condomínio lá. É louco, aquela bike quebrou isso tudo, eu sabia. Deve ter pago no máximo uns 300 reais. Um buraco. Opa. Filha da puta. Vai voltar a comida. Ô Pedro, porra, mano. Eu vou vomitar aqui, meu. Caralho, sério mesmo, ele? É sério, cara. Eu tenho a barriga fraca, sem zoeira. Vai sujar o carro todo, pô. Vamos ver se eu vomitei na casa do Maciel lá. Eu sou do Job agora. Chupa, gordinho. Para ou... Dá umas porradas nele, gordão. Marceneiro, oi. Se você for vender a bike, vende pra mim. Aí não, viado. Ah, mano, vocês vão bagulho, viado. Parou, trânsito, trânsito. É conteúdo. Que isso? Isso é protetor, pô. Não. Vai zoar, bagulho. Espera aí, não zoa, não. Passou da porra, aí, ó. Olha aí, ó. Essa jovem. O que aconteceu aí? Nossa, isso aqui é bom, pô. Molhou ele? Aí, viu? Fica mexendo aqui. Espera aí, Pedro. Tudo, viado. Tem mais um monte aqui, mas era a camiseta aí, ó. Olha a camiseta. Passa no rosto. Você vai importar, caralho. Você vai infartar! Ele vai infartar, mano! Aguenta o coração, mano! Você vai infartar, mano! O Pedro tomou e já colava! O Pedro já colava! O Marcinho não engravidou o Pedro! Foi na cara desse... Quase que foi na cara, ainda bem que eu pulei, mano! Tem mais aqui, Marcelo? Foi bastante, né, Gordão? Tem mais aqui, Marcelo? Peraí. Aproveitar, você é louco. Eu fiquei com dor de apertar mais o negócio. Peraí, Marcelo. Ó, e hoje tá todo mundo, hein? Ó. Ah, tô cheio. Tá gravando logo? Tô. Agora? Mas tá cheio demais. Nós achamos um rodizinho de churrasco ali. 30 reais, né? Quase infartou de comer. Nós trouxe comida. Aí o Gordão voltou. Aí, ó. O Pedro vem na churrascaria. O que ele, ó? Quer levar embora a linguiça lá. Higiene, hein? Aí já põe no bolso agora. iFood. Aí, já agora. Já dá pra mais só comprar um pão agora. Pra mais tarde. Bicho é trombadinha, né, velho? Bicho é louco. Aí, ó. Guarda aí, cara. Pô, né? Tá nem respirando. Oh. Mas. Trouxe comida no bolso. Mostra aí pra ver. Tá porra, mano. Bichão tá. O cara falou assim, não venha mais. Todo mundo de barriga. Olha, o tamanho da barriga do Maciel. O Ben 10 tá cheio. Ele já é assim, só o Pedro que... Coitado. Olha lá. Original, não né, tem mano? Jeito, né? E hoje o palco é aqui, ó. Pedro não engole. É o quê? Joga na cara. Terminal de cargas, hein? Ó.
O couro já tá comendo aí, ó. E hoje é aqui. Ó. Novidade, hein, galera. Depois todo mundo vai estar copiando eu, hein. Só um pedaço. Quando o cara é ostentação demais, ó. Dois em um. Quem pegar... Vai empinar assim? É, espero ver pra filmar. Você faz essa merda aí. Não, é porque tá sobrando peixinho, né? Se você acabar peixinho, você não vai pegar no meu saco, não. É ricão, aí, né? Diferente, né, olha. É? Acabar o peixinho, você não vai pegar no meu dois saco, peixinho, não, dois peixinhos, ó. Pensei no Vitor, dá bom, né? É, pegar, né? Vai pegar no meu saco. Aí, ó. O cara tá querendo tudo pegar no saco do pururuca. É, então. Porque dá com a carbeta aqui, ó. Ó, ó. O pai é brabo, hein? Tentou jogar na tirante. Uma abraçada, ó. Olha lá, rainha aqui, ó. Ó o verdinho, pururuca, ó o verdinho. Ixi, agora, hein. Olha lá, não pegou, meu. Ó. E agora, olha lá, pururuca, ó. Ixi, pegou, pururuca tá com medo, ó. Taca na linha, pururuca. Agora, hein? Vai virar na rainha, hein? Oxi! Cortou? Vai, trouxa! Puxa mais! Puxa mais! Eu virei nenhum, peguei o outro. Tá bom. Grava o do Marcel subindo. Olha lá. Menino de condomínio aqui tem que levar o microfone. Grava aí, Olinho. Vai, Olinho. Devagar. Já tá aprendendo a soltar ainda. Aí, ó. Aí, ó. Olha lá, olha lá. Míssil. Olha lá. Agora vem que pegou. Olha o tanto de peixinho agora, hein? Amarelinho aí, Marcel, ó. Tô vendo já. Aí, ó. Se ele encara de lado, Marcelo, eu tinha botado de fina. Pega, Marcel, pega, Marcel. Ah, tá devagar demais, hein? Ah, para, Pedro. Cadê o gordão? Pô, pra ficar bom, tá no meio. Pega a rosinha. Ixi, vai dar estirante lá embaixo, ó. Olha lá, dormiu já. Amarelinho aí, Pedro, ó. Ela gira, ela faz um. Ó, raia, raia aí, ó. Pega, Marcel, pega, Pedro. Olha lá. Nossa! Nem o cara sabe o que aconteceu, ele Pedro. Viu? De onde veio? Aí, ó. Dormiu. Dormiu, galera. Rápido. Ai, aí, ó. Falei que ele ia te cortar. Lá, Raio. Um milhão de, ó. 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 Botou pra girar, ó. Ó, Raio, pururuca. Tá vendo? Poruca vai vingar agora o marceneiro. Olha lá. Nossa. Ixi, tomou ela. Uma cor da rabiola, hein? Não, vou pipinha. Rabiola é ruim. Vou tentar ferrar pra vocês. E o time tá tentando aqui. Olha só o tanto, hein? Ô, tá fundo, velho. Puro liso. Nunca. O senhor é livre. Ó. Ó, olha lá, ó. O pururuca vai contra o preto lá. Olha lá o preto, ó. Ó. Vixe! A minha tá boa, hein? Você não fez nada. O pururuca cortou ali, parado. Parado. O pururuca é malvado, velho. Parado. Olha lá. Pô, a minha parada essa linha, velho. Olha lá, ó. Ó o rosinha, no rosinha agora, pururuca. Ó, ó. Pega o rosinha aí, pururuca. Parado. Olha lá, lá. Ixi. Esse ali, vamos manter. A bola já foi. Ixi, olha lá. Olha lá, olha lá.
Vixe Maria. Caralho. Olha aí, minha cama. Caramba, todo mundo já tá morrendo. Olha lá, olha lá. O vento deu uma chegadinha agora, hein? Ó, do pururuca. Filmar ele, ó. Vixe. Ficou triste com o pururuca. Toda tirada. Olha lá. Se manda ver o pururuca com a carretilha grande, ó. Aí, ó. Marcelino já colocando um, ó. Tanto de linha agarrada em mim aqui, ó. Sai, Pedro. Terceiro aí, Belote, ó. Cadê o Belote? Vai vir, não? Pedro, agora tá na minha casa, acabei de comprar. Aí, ó. Tô com alto, hein? Daqui a pouco tem relo, hein? Essa é relo, ó. Pequena? Só toma relo. Uhum. Será grande, hein? Vamos lá, Belote. Tô perdendo essa linha aqui, ó. Olha o tanto de peixinho. O couro tá comendo, hein? Ó. Que é bom que é um atrás do outro, hein? Quatro. Tô com um. Hidratação, pururuca. Agora todo mundo com pipa no alto. Vamos ver, vamos ver. Quando nós tá atorando. Deixa o cara vir lá. Ó, o Marcelo no relógio, ó. Pretinho, pretinho. Agora, hein? Ó, meu pretinho. Ah, não, gordão. Assim não, gordão. Tomou pra quê, gordão? Pretinho ali, ó. Olha lá, vai pegar o Pedro agora. Ó, rapaziada, esse é o Pedro. Colantines! O Rogério gira. Passa isso aí, Pedro. Ô, olha lá. Ixi, se serrando ali do cara. Olha lá. Errou ainda, mano. O que, que eu vou viver agora? Boa sorte. Meu, o cara cortou todo mundo aí, ó. Puta, o meu quebrou ali, né? Todo mundo tocando pra dentro. Olha o tanto, hein? Olha lá. Ixi, a raia foi também. Olha a linha. É? Os caras aguentando a linha. Ó, o Alinha, ó, o Alinha. Vai, o Alinha, ó, Alinha. Só mais você, o Alinha. Ih, acho que o Alinha já foi, hein, galera. Cadê? Vamos ver que eu tô no seu. Ó, o do Alinha lá, o do Alinha lá aqui, ó. Ó, o do Alas. Ó, o Alas, ó, o Alas puxando. Cortou, cortou, Alinha. Ó, fez bonito, hein, galera. Olha ele passando esse outro aqui, olha ele, ó. Nossa, eu peguei no... Puxa! Eu peguei esse, hein? Ó, ó, representou, hein? Caraca. Ó, tô no Dualinha de novo, ó, o Dualinha aqui, ó, o Dualinha. Rapaziada, hoje a gente estamos aqui no terminal de cargas. Só relo top. Ó, ele pegando outro aqui, ó, o Alinha, ele é espertinho. Ele é muito espertinho, já foi, ó. Já colocou pra dormir. Esse cara é uma máquina, esse daqui é uma máquina de relo. Ó, rapaziada, tudo é, ó. Bem 10 do relo, marceneiro, pururuca. O terminal tá como, rapaziada? Muita pipa no alto. Vamos procurar o do... Ó, o Alinha lá, o Alinha, ele é bem sagaz. Ó, ele fica caçando, olha ele, olha. Daqui a pouco ele já vai cortar aqui, ó. Ele se escondeu. Escondeu, vamos ver o do marceneiro agora, rapaziada. Ó, o do marceneiro aqui, ó. Ó, o marceneiro, ó, o marceneiro, ó, o marceneiro. Ó, o pipa, ó, o pipa. Quem dormiu, quem dormiu? Nossa, os caras destruíram o peixinho, rapaziada. Olha isso, os caras destruíram. Tem durex? Tem. Então, peraí. Ó, o alinho. Olha. Ele tá puxando, ele deve estar caçando alguma coisa, rapaziada. Vamos achar o dele aqui, ó, o dele aqui, cadê o dele? Ó o dele, ó o dele. Vai, Alinha, vai que eu tô no seu. Pedro. Oi, Pedro. Mostra aí. Pera aí, o Alas tá no relo. Ó, abortou. Esse é o Ben 10, ó, rapaziada, é o Ben 10, ó. E aí, Pedro, aí. Estamos aonde hoje, Ben 10? Estamos aqui no terminal de cargas em Guarulhos. Olha, já cortou quantos hoje, Ben 10? Já cortei... Primeira, cortei
Esse aqui é o vovô da turma. Silene vai ver isso daqui. Olha o poder aqui. Aí, Cia, onde que tá o Leozinho, ó? Ó, o Alinha tomou. O Alinha tomou. Olha a cara do Meliante. Tomando. Ai, ai. Ó, mano. Sentou de cocô da porra aqui. Ó, o Marceneiro também tomou. Você é louco, pessoal. Agora o vento deu uma espetadinha, hein? Ó. Ó o murchão, que da hora, hein? Vamos ver. Ó. Corta ele lá. Vamos ver. Ó lá. Vai? É borrado. O cara tá tocando direto aquele pipão ali. É borracha. Não, ele... É borracha. Ele tá dando um arrancão. Olha a cara como é que faz. É, só arranca. Ah, para com isso. Só arranca, não tem coisa. É, não deu tempo de arrancar. Serra pra dentro. Eu tomei com azul. Ô, ô, marceneiro. Oi. Lembra quando eu te falei? Ó, tecnologia. Você viu, né? Você viu, né? O cara é bravo. Não, o cara é bravo, porra. Não, na categoria, essa é uma categoria. Na dos latão, tem os caras bravos, mas nessa categoria aqui é foda, mano. É igual futebol salão, campo, society. E aí, Marcelo, tá só tomando relo hoje, hein? Olha o relo aqui em cima, ó. Já foi o pretinho, ó. Eu vou pegar, será? Oi. Como é, o cara descendo aí, ó, pipão aí, ó. Tá terrível pra cortar esse cara, hein? Vamos lá. Deixou, né? Deixei porque... Pra ficar feliz, né? Eu não gostei da cor do peixinho, tá muito... Entendi. É, eu perdi quase isso aí. Você é louco. Peixinho mó zoado, né? Gasparzinho, pô. Aí é foda, aí chega uma idade, não consegue enxergar direito. É mano. Foda mesmo. Olha lá, ó. E passou a falta bater as varetas uma com a outra. Vamos ver, ele vai virar todo mundo agora, hein? Olha o tanto de peixinho que subiu. Será que ele vai virar naquele ali? Lá, vamos ver, vai pegar, hein? Ele mandou linha. Olha o pururuca aí, ó. Cortou coisa, pururuca. Aí mete. Você é louco. Já perdemos um pacote de peixinho, já estamos no segundo, já tá na metade do segundo. E é isso, é pipa foda. Vou soltar esse rosa aqui só. Aí, ó. Só soltar esse rosa aqui, depois eu peguei tudo preto. Aí, ó. Pronto. Cadê a água? Não, o cara vai pra... Pipão. O cara jogou no tirão e tomou o relo, velho. Olha lá o pretinho agora. Olha lá. Ixi, tu... Nossa! Ah, o cara é brabo, hein? Vai lá, pururuca. Corta o pipa aí, pururuca, ó. Olha lá, agora, hein? Agora, olha lá. Pegou já no rabo dele, ó. É agora, hein? Corta. Corta o pipa agora. Ah, mano. Vai, pururuca, é você a salvação. Olha lá, pururuca. Vai, pururuca. Ele vai dar um rancão, te leva tua linha. Rezar pra pichirante, hein, pedão. A corteia parou ainda. Olha o outro lá, vai pegar ele lá. Era lá, já era lá. Porque o dele pega muita força, mano. Ih, mano. O cara tá fazendo... Engraçado, olha lá, mano. De dois na linha. O maluco tá brabo, hein, filho. Olha lá. Ah, pururuca. Olha lá, o cara cortou e parou lá. Como é que foi o bagulho na linha do cara? Olha lá. Ei, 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 ei,
Vai pro Luca, já passa na barriga dele, não deixa nem ele virar, filho. Já vira! Vai virar, hein? Vai virar, hein, Pururu? Xão, hein, pessoal? Ó. Vamos agora, hein? É o Pururu, camaré! Vamos lá, rapaziada! Passou 200. O Xão não tem pra ninguém, é. É a Pururuca. E aí, apresentou agora, hein? Não, agora ele vem carão, murcha de 80, ele com peixinho de 15. Passou. Tem que mandar, gordão. Olha lá, tá cortando todo mundo aí, ó. Cortou mais um. Olha aí, o Marcelo tá nos preparativos. Pedrão tá morto aí, ó. Eu sou da cameraman hoje. Sou do cameraman hoje. Agora é cameraman, o Pedrão. Grava os reto. Ó a linha, ó a linha, vai subir o dele, ó a linha, ó o nhonho aqui, ó. Ó o... A porca prenha aqui, ó. A porca prenha, ó a porca prenha aqui, ó. Porca prenha. Ó a linha, ó a linha. Cabelo de boneca. Cadê a linha? Ó a linha, colocou no chão, aquela moda antiga. Coloca no chão e puxa. Ó a linha, já querendo cortar o adversário aqui, ó. Esse cara é demais. Ó, oh, a linha, vai, a linha, lindo! Eu acho que ele não vai conseguir erguer, rapaziada. Eu acho que ele não vai conseguir erguer. Ele vai chamar. Bora, vem! Ó, o marceneiro. É, rapaziada, hoje nós estamos no terminal de cargas. Aqui, ó. Vai pro Ruca, eu tô lá no selfie. Vai, passa, passa, passa. Aquela hora lá deu sorte, hein? Vai no azul, bombom. Cadê o seu? Então, hein? Aí, rapaziada, ó. Vai laçar com quem, Alinha? Ó, a linha vai, disse que vai no azul, ó. Vamos pegar o dele aqui, ó. Deixa eu localizar aqui, ó, o dele aqui, ó. Aqui, ó, o dele aqui, ó. Do Alinha aqui, ó. Ó, o do Alinha lá, ó, ó. Peixinho, o dele é o peixinho, ó. Pegou na rabiola, passou por baixo, passou por baixo. Ó, vai tomar estirante, vai tomar no estirante, ó. Ó, vai meter o ré, ó. Nossa senhora, essa eu filmei, rapaziada. Que relão. Olha aí, esse cara é uma máquina do relo. É uma máquina do relo, quadrados Baruel. Regaçou, hein, Pedrão? Tá puro não, né? E ó, tá no cerol, viu, rapaziada? É cerol, não é chileno, é cerolzinho. Aí, ó, manda, estrapaca lá ele, acha. Eu gravei o Alinha, certinho, peguei o Alas. Ó o Alas, ó o Alinha, ó. Já foi. Ó o Pipa, o azul. Tá na linha do azul, Alas, tá na linha do azul, Alas. Cortou também, nossa senhora. Esse cara é uma máquina, rapaziada. Não tem o que fazer. Corta o marronzinho, Alas, da direita ali, ó. Olha o Pururuca cortando o Alas. Ó, vamos ver a laça aqui dos meninos aqui, ó. Vai, mano, você é o azul marronzinho ali, ó. Olha o Alas, ó. Você vai tomar... Nossa, esse cara é uma máquina. Não tem jeito, rapaziada. Ele tá cortando muito hoje. Ó, ele vai no pretinho agora. Ó o pretinho, ó.
Olha o moleque xingando. Olha lá, o menor ficou. O menor ficou com a filha da puta. Vai, ali, ó. O moleque xingou, o menor. Ó, não tem o que fazer, rapaziada. Aí mete, hein? Vai, menor, leva lá, caralho. Quebrou a linha, tá? Quebrou não. Aí, ó. Todo mundo. O pai não é de ferro, né? Ó, cortou quantas linhas no último relo agora? 6. Ó, eu não sei não, hein, mas o único cara que eu não vi cortando hoje tá atrás do Alas. Olha lá. Cortei um monte. Porca-prenha. O porca-prenha. Ninguém viu o porca-prenha cortando. O porca-prenha. Olha, os caras gostam. Os caras gostam da resenha. Como que é? O porca-prenha cortou ninguém. O cara do Rio de Janeiro tá com a camiseta do time do Puruca. Equipe Torresmo lá. Pra não pegar. Mostra lá o carequinha lá. Olha lá, ó. Lá do cara de vermelho. Carioca. Não cortou ninguém. O porca-prenha é foda. Leva ali pra deixa eu levar lá. Ali? Vamos, não, de pra lá? Vamos levar o pipa do marceneiro, rapaziada, ó. Marceneiro amigão, ó. Já quebrei a linha do pipa dele, ó. Vai! Tomou, hein? Viu morto ela aí. Aí, ó. Não amarra direito. Ele não amarra direito, não sabe amarrar. Não sabe amarrar. Amarrou errado. Eu não tenho culpa. Aí ele fala que eu sou o culpado, galera. O que vocês acham? Vai ser só pra ficar gravando o vídeo, pra ficar engraçado. Não, tem nada a ver. Olha o mandado aí, ó. Vamos na xipa, vamos não, pra xipa. Leva meu pipa, tá? Leva ali, Pedro. Calma aí. Calma aí. Não, Pedro. Não foi sem querer. Sem querer. Não foi eu que não. Olha o azul aí, ó. Mandado aí, ó. Ó o vermelho aí, ó. Vermelho, ó. Vermelho. Aí, porca prenha. Agora é só. Olha lá isso aqui, ó. Vamos ver quem vai. Olha. Agora foi, ó. Já foi o vermelhão. Dormiu o vermelhox. Olha o tandilinha. Já pegaram. Rapaziada, é o seguinte, a gente vai quebrar a linha do marceneiro na carretilha. Vamos quebrar? Vou quebrar a linha, fica vendo, rapaziada. Vou ir por trás aqui, ó, vou gravar pra você ver. Depois vocês fazem com o amigo de vocês, tá bom? Ah, o gordão se atrapalhou. Assim tem uma desculpa. Porca preia atrapalhou. Porca preia fica atrás dos outros, tá esquecendo de quebrar essa linha. Porca preia, foda. Não deu certo. Só largar. A natureza já marcou ele já. É muito ruim. Porca preta, pô. Quem é o porca preta? É porque é muito gordo. A porca, quando ela tá grávida, ela fica gordona. Ah, tá. Boa, gordão. Aí, ó. Ó o Ben 10, tá com problema. O Bumbum vai esquecer a roca aqui no canto. Aqui é o Ben 10 do réu, ó. E aí, rapaziada? Tô vendo o Pedro aqui, ó. Ó, isso aqui é linha pura, rapaziada. Ó, posso isso? O Pururuca tá contando mentira pros caras lá do Rio de Janeiro, ó. Olha lá. Olha lá. O cara tá desesperado aqui, bateu um vento aqui. Ó. O vento tá virando, hein, galera. Olha lá, Maciel no relo. Maciel, pega os caras da esquerda aqui, ó. Quem que fica na esquerda? Deu partinho de novo. Marcelo, pega o pipa lá, Marcelo. Ali, ó. E aí, pega, Marcelo. É o do Pururuca. Vem. Vai lá. É o Pururuca. Vai embora, Carlinhos. Olha lá. Para, Marcelo. Marcelo. Olha lá, Marcelo. Olha lá. Olha. Olha lá. Quem cortou? Não, puxa não. A volta, Marcelo. Olha ali. Olha aqui.
Vai, vai, Marcelo, deixa eu levar lá pra você. Tu acha que cortou minha raba aí? Cadê? Leva lá, olha. Fala que eu vou representar pra você. Aí, ó. Ele já quebrou minha raba. Vamos por aqui, bonzinho. Mano, esse é. Foi eu não, dessa vez não fui eu. É graças a Deus que casou, arrumou alguém, porque mesmo. Vamos pro marceneiro. Não, viu? Bora, olha. Tá bom. Achei tranquilo, né? Bora, rapaziada. Se você ver desse ângulo aqui, ó, é um quadrado, hein? Lá. Show. Cortou na mão, cara? Cortou na mão? Segura, filha da mãe, deixa ele. Cortou eu? Cortou o meu, rapaziada, do meu lado, ó. Aí, ó, viu? É assim mesmo. Vocês sabem, rapaz, tudo tem volta. Aí, ó, tudo tem volta. Segue lá no canal, rapaziada. Cortou, filha da mãe. Não cortou o meu? Primeira vez que essa mãe cortou. Não, mas tava puro. Só vem de olha lá ali, filma aí. Relo, relo. Olha ali. Quer que abre no meio? Olha o que você vai entrando. Eita! Filmou esse ali, ó. É muito ranco. Agora o pai tá on. Gostou, Jeré? Desaprendi, não. Escolhe mais um, Elia. Você que escolhe. Escolhe qual que pega o verde, pega o verdinho, pega o verde. Vai ter perdido 20 peixinhos e cortou um. É o verde, olha. Verde, verde. Tá, beleza? O verde quebrou ali. Vou espetar na mão. Aí, galera, ó. O Marcel falou que vai cortar o pipa lá, ó. Vai, Pedrão, vai, Pedrão. Pô, desperdiçado não, cara. É porque você comprou, né? Você viu, né? Era o que eu tomei. Olha lá, olha lá, olha lá. É pra me ter dado um rancão. Ah, oh, o Maciel deu um ré, velho. É nada, sério? Sério, olha lá o verdinho indo embora. Cortou alguém, meu irmão? Só o chão. Olha lá. Assim você toma agora, Pedro. Pupipa dele. Ele tá te serrando. Aê, caralho. Foi os dois. Caraca, o Pedro representou agora, hein? Ele é bravo. Esse cara é bravo. Olha lá, os caras já resgatou lá, ó. Já pegaram? Olha lá. Marcel, Marcel. Vai, Marcel, agora, Marcel. Vai, Mendes. Nossa. Tá puro, gordão. Aí o padalho aqui. Ele estourou ali. Tá falando aí que ele vai tirar o X, né? Olha o tamanho da criança, o portão marceneiro. Portão marceneiro? Olha lá. Ô, grande, grande. Não, vem aqui, não. Não, ele falou que cortou vocês, é verdade? É verdade isso? Não quebrou sua linha? Não, é sempre assim. Você não cortou ninguém. Os dois. Não, calma aí. Os dois. Ele cortou mesmo? Você tá soltando o copo pra ele? Não, você é torcedor. Os dois. Você é torcedor. Você é torcedor? Eu, nós tem gravado. Calma aí. Calma aí. Ô, negão, calma aí. Você tem que pagar cerveja? Calma aí. Vai ter que pagar a cerveja. A pergunta eu te fazer. Você é torcedor? Eu sou bebê. Você é torcedor? Eu tava com meu pipa. Pipa era dele? Era dele. Quem tava soltando? Eu. Era só pra mim depois? Oi? Só pra mim depois? Solto. Não, de que hora? Só pra mim depois. Só pra mim depois. Só pra mim depois. Só Tomou, né? Tomou. Aqui bancada fala quando? Aqui bancada só torce, irmão. Nem cheguei agora. Nem me filma. Oi. Olha pra quem apanhou muito agora. Eu apanhei hoje. Mas eu não tenho vergonha. Faz parte. Mas eu vou bater ainda.
O dia da caça, o dia do caçador. Tá bom. Ah, você dá, não tem nem tira, né? Ó, ó. É agora, hein, Marcineiro? Ixi, não pegou.